Não, teve que cortar a segunda fase. Eu tava lá, eu ajudei a organizar a parada. Você é preparado, claro. Valeu. Tornadinho do maluco tem uma baixa, a minha não tem baixa assim não, velho. Ele foi pro Nenel mais ou menos, aquela pedra bruta, o Nenel lapidou ele. Vem cá, o cachorro louco. Vem cá. Tá bom já. Vem cá, seu cachorro. Você não é bravo? Tá bom. Você não é doido? Tá na hora de ser agora vem terceiro. Bota uma quatro, chama pro terceiro. Na alta dando falta, de botar primeiro e vir atrás. Ele vai cair em cima do óculos. Você fica aliviando, cara. Bora, juiz. Você que levou um antes lá? Empatado? Oi? É que eu tava lá, só que eu moro... Matou eu e ele no morro das importadas e da Nacional eu subi só. Aham. Aí o Nacional pode dizer que o Nacional importado sobe. De cá. É, eu sabia que o Nacional subia ali não. Ele é mais longe mesmo, porque ele subiu lá não. Isso. É, eu tava lá até acertar, só que eu moro um bocadinho longe, sem farol, eu fui embora. Não, eu sabia que não subia não. Não, em cima virava um barranco. Então. Ganhei R$90 do cara. Ela chegou embaixo e subiu pra caixa de cerveja. É, eu vi, publicaram no... Tardinha, vou aí mais uma vez. Eu vi lá. Valeu. Vai lá.
aproveitei. A primeira subida naquela cavala lá acabou comigo. Agora eu joguei pro lado ali, mas é quase que pior, tá? É, porque olha lá, aquele coisinho lá é mais em pé, ali tá cortado, não tem cucuruto. Onde subir tem aquelas costelinhas lá, ó. Vambora. É, galera, ali um morrinho gostoso de subir. Aproveitar, né? Trilho de boi aqui. Vou sair igual a perereca. Trilha doida, um lugar tem lama, outro lugar tá na poeira.
Bom.